pessoal. Mocinha, é, pessoal? Olha aí. Entrou o camarão, agora vai entrar o mocinha. Olha! Cadê? Tá aqui, mocinha. Cadê, mocinha? Cadê, mocinha? Cadê, mocinha? Cadê, mocinha? Esse aqui. Temos aqui um alface, né? Para os peixes comer, principalmente caramujo. Cadê? Ah, mocinha. A mocinha tá se escondendo. Tá aqui. Cadê? Aqui, mocinha, mocinha, mocinha. Ah. Aqui, lá vai. Então, fizemos uma limpeza no aquário. Tava cheio de caramujo, né, Lulu? Tem alguns ainda. Mas para reforçar, nós compramos... O que, Lulu, que nós compramos? Isso aqui, olha aqui, ó. Camarão. Mãe, a mãe. De água salgada, camarão. Olha só. Mãe, é o camarão de fogo, né, filha? Olha a cor dele. É vermelhinho. Mãe, o Lulu tá preso, coitado. Tá preso? Cadê? Aqui, ó. Deixa eu ver. Será que ele tá preso, filha? Tá sim. Ih, vou tirar essa pedra daí, né? Já tirar essa pedra mãe, daí. Mãe, aí tem um camarão preso ali. Esse preso. É o camarão de fogo. Camarão preso aí. Camarão de fogo. Esse é o camarão preso. Pra comer caramujo. Camareda. Cocô. Coitado. Eu tirava a daí. Todos os resíduos do aquário. Gostou? É. Essa boca suja de chocolate. Olha eu ajudando. Olha eu ajudando. Você achou bonito? É. Olha eu ajudando. Tá. Papai! Ah, gente. Ah, gente. Que fofura. Que fofura, né, bebê? Coitado dele, meu maravilhoso. Coitado, né? Coitado. Será que ele tá preso, filha? Vai ver. Será que ele tá preso? Ele tá querendo sair. Ele tá querendo sair, ó. Vou falar pra papai tirar essa pedra daí. Ele consegue. Se ele vier pra cá, ele consegue. Tá seguindo ele. Hã? Ó. Se ele vier reto, ele consegue sair. Você tá... Ó. Comer os caramujos, né, filha? Ainda tem caramujo, ó. Olha aqui o caramujo. Né? Você tá vendo aqui o caramujo? Aqui, ó. Ainda tem, ó. Caramujo. Aí. Mãe, eu tô preso, tá preso. Olha. Esse aqui tá enrascado. Tá querendo sair daí, ó. Eu vou já tirar ele daí. Aí, tá bem aí, tá preso. Aqui, ó. Aqui, ó. Também está preso também. Aqui, ó. Então, pessoal. Gostaram do vídeo? Dos camarões, né? Que compramos para combater aí os caramujos, né? Tinha muito, mas a gente tirou um pouquinho. Ainda tem, ó. Né, Lulu? Então, pessoal. Deixa o like no vídeo da Lulu. Se inscreva no canal. E até os próximos vídeos. Ei! Olha aqui, Lulu. Dá tchau, pessoal. Dá tchau, pessoal. Olha pra cá, dá tchau. Tchau, pessoal. Tchau.